Bota subir pra ali. Lá em cima buscar uma carga de areia. Bora? Aí eu acho pro senhor. Beleza. A sua pá? Oxe, meu Deus. Calma. Acho que acabou a bateria. Não deixa cachorro. Vai. Deixa ele aí. Não vai atrapalhar a sua vida? Eu tô saindo batendo em tudo. Nada? Bora. Ó. Bora. Mas o Jorge não quer pegar seu carrinho, não. Tem que pagar. Meu carro. Vai sair do caminho. Esse carrinho ali fala. Isso tá o meu. Ah, meu Deus. Cadê? É o pretinho, né? É. É seu gato? É. Depois que eu tô pedindo o beijo dele pra gato, vai ter esse gato. Negócio de gato. Olha o preto, pretinho. Olha lá, ela tá pra lá, indo pra lá. Aí a filmação. Pretinho! Ó, tá pisando aí, ó. Presta atenção, ó. Presta atenção.
Pode botar ela pra onde, assim? Aqui? É, pra lá.